E a tradicional Copa Gasparzinho de futebol feminino, que tem o apoio da RIC TV Record, foi aberta no domingo no ginásio Planet Ball. A competição vai movimentar cerca de 200 atletas de toda a região. A gente fica muito orgulhoso de ver o nível técnico, como evoluiu muito o futebol delas, e principalmente pela força que elas têm hoje pelos patrocinadores. É um dos motivos realmente que está crescendo os campeonatos femininos dentro do Planet Ball. Porque elas, além de estarem jogando bem, elas têm um apoio de grandes empresas que estão patrocinando atletas que estão vindo jogar, de federadas, jogadores que jogam em clubes, né? Esse ano o regulamento permite inclusive a presença de atletas federadas, que disputam outros torneios pelo estado. Cada ano que vem a competição sempre vai ficando mais maior o nível, né? E espero que a cada ano continue aumentando. Tá bem confiante, né? A gente vai dar o nosso máximo, né? Fazer o possível para chegar bem. Vamos tentar disputar as primeiras colocações. As 16 equipes participantes estão divididas em 4 grupos de 4. Os 2 primeiros colocados avançam de fase. A Copa Gasparzinho vai até o dia 16 de setembro. Os jogos serão disputados sempre aos domingos, na sede da Planet Ball. Vale também um grande agradecimento aos patrocinadores, muito especialmente a Gasparzinho Materiais Elétricos, que novamente continua com essa parceria, nona vez então com a competição. São esses parceiros que fazem que a categoria feminina e o futebol amador em geral continuem crescendo. Então a gente precisa de fato agradecê-los por esse grande trabalho para o futebol e para o esporte amador aqui de Blumenau.